Que tal um panetone vegano sem glúten e sem lactose? Para fazer este preparo, o leite precisa estar morno. Acrescente o restante dos líquidos, açúcar, o fermento, mexa e reserve. Agora é vez de misturar as farinhas e as frutas secas. Lembrando que para preparo sem glúten, o ideal é que você meça tudo na balança para não haver erros. Junte com os líquidos. Mexa com cuidado até obter uma mistura homogênea. A massa deve ficar mais líquida, nessa consistência. Aqui usamos uma forma de 500 ml e uma de 100 ml. Deixe descansar até dobrar de tamanho. Leve ao forno pré-aquecido 180 graus por 35 a 40 minutos. Espere esfriar e pode servir. Desejamos a todos um Feliz Natal! Continue nos acompanhando para receitas refrescantes para o seu verão.